Sejam todos bem-vindos, que a paz, que a tranquilidade sejam a chama viva no teu coração. Que cada um de vocês que gostam do meu trabalho, eu peço que se inscrevam, curtam, comentem, compartilhem e não esqueça, se você gostou dessa mensagem, compartilhe ela com outro alguém. Fique comigo até o final dessa leitura, porque o que eu vou revelar pode transformar completamente a maneira como você vê uma situação. E além disso, ao assistir até o fim, você estará apoiando o nosso canal e ajudando a trazer mais vídeos como este, para continuar ajudando e guiando outras pessoas em novas jornadas de descobertas. Sagitário, iniciamos a sua leitura com a energia da carta do Papa. Olha, seja lá o que estejam fazendo, aqui tem uma proteção espiritual muito grande. O Papa com a justiça, realmente você está sendo blindado pela energia dos ratos. Parece que vocês fizeram suas orações, suas práticas e criaram alguma barreira energética contra certas ratazanas que aparecem aqui, contra certos indivíduos que nutrem uma inveja que adoece o coração. Parece que estão tentando perturbar tua base com o Papa, tua família, o teu templo, no que você acredita, no que você ama. Querem mexer com o teu bem-estar. E aqui você está fazendo súplicas, livramentos, para retirar essas forças de perto de vocês, do teu trabalho, da tua vizinhança, do teu lar, das tuas relações afetivas, dos teus ciclos sociais. Você está pedindo livramento dessas forças e egrégoras pesadas que aparecem aqui com os ratos. Só que não tema. Algo já está por um fio, por ruir. E principalmente essas pessoas que têm o coração doente, que já adoeceram, porque tem algum tipo de ataque a você, que se opõe a você, talvez porque no discurso da mente poluída delas você é protegido, você é protegida, enquanto ela fica aqui comendo migalhas. Não sei se é alguém da tua própria família, porque acredite se quiser, isso acontece bastante, ou se é alguém de fora, ou se é de um local que vocês frequentam, inclusive da espiritualidade, que surgiu algum ataque de lá. Pode ser pessoas até mesmo da tua profissão, ou quem você tem algum tipo de troca afetiva, de amizade. Estão tentando atrapalhar uma relação aqui. Ou uma oportunidade de uma carreira. Dá para ver que tem uma influência tentando atingir em diferentes áreas da tua vida. E cada um vai ser uma área específica, porque se trata de uma leitura coletiva e é você que tem que adaptar. Mas ao mesmo tempo a justiça mostra que tem uma força espiritual ao teu lado neutralizando isso. Você vai ter alternativas, escolhas para fazer aquilo que você ama. Carta dos enamorados. Se estão atrapalhando um reconhecimento amoroso, de trabalho, a tua resposta chega, é um grande sim.
Ninguém vai conseguir atrapalhar isso, porque nós temos o mundo, esse processo sendo finalizado e você passando por uma nova etapa, começando essa mudança agora de 2024 para 2025 e que tudo vai se materializar. E quem estava se colocando como pedra no seu sapato não vai ter vez. Tá ficando no teu 2024. Porque quem age com maldade está encontrando as próprias barreiras que vão impedir essa pessoa de ter o sucesso em cima do seu. Você está recebendo proteção aqui de ataques externos, para que você continue a sua trajetória firmemente, já que aparece aqui também a imagem dos 6 de espadas em oposição. Então é como se você estivesse saindo de cima do muro do 2 de ouros. Você está conseguindo apoio, ajuda nesse processo. Isso pode ser a tua relação amorosa vingando, as tuas amizades não sendo mais atrapalhadas, as oportunidades de ascensão na tua carreira fluindo, porque o Papa fala sobre questões de documentos, de papeladas e, por que não, de trabalho, que não estava andando e que agora as coisas começam com a lua nova em Capricórnio a entrar em ordem, a você colocar a mão na massa. E qualquer tentativa de pessoas que já trazem aquela frase que eu disse, que a inveja adoece um coração aqui, qualquer tentativa dessa de tentar mudar a tua energia com a carta dos ratos não vai funcionar. Porque aqui tem quem te proteja, tem guias, tem mestres, tem ciganos, tem orixás, tem anjos, tem pombagira, seja lá qual for a tua religião, a tua doutrina, existe um apoio energético negável aqui. Se vocês fizerem algum tipo de prática, de vigília, de oferenda, tá dando certo, viu? Os teus pedidos foram ouvidos. Essas energias negativas com os ratos não vão mais se alimentar da tua baixa energia, que elas mesmas causaram. Não vão conseguir enfraquecer nem você, nem a oportunidade que você quer, e muito menos quem você deseja que esteja ao teu lado. Elas agem assim porque estão fadadas a não ter brilho, a viver nos esgotos, comendo restos, porque não tem luz, não tem brilho, não funcionam com a sociedade. E a tua espiritualidade, de alguma forma, está te defendendo aqui. Se você não buscou apoio, ajuda, busque. Porque o espiritual está aqui para te defender, para te ajudar. Mantenha a tua fé. Não perca a tua fé. Seja lá qualquer adversidade que você esteja enfrentando, aqui já está em curso. Para aquelas pessoas que colocam no seu altar, na sua oferenda, na sua trincheira. Converse com a sua espiritualidade, porque aqui estão garantindo que os teus esforços serão recompensados. E qualquer conceito de maldade despejado aqui durante muito tempo, principalmente durante esse ano, só fez você ver quem representa as energias negativas que surgiram aqui dos bueiros, de onde você menos espera. Quem diria que esse ano ia revelar tanta gente como essa? Elas podem até assustar, mas não conseguem, por muito tempo, manter
esse papel de ficar rosnando, porque não assustam ninguém. Pode dar um susto inicialmente, mas logo depois vocês sabem como resolver. Porque a tua espiritualidade te defende aqui, está neutralizando esses atos. Essa maldade despejada aqui, essa inveja pura, que já adoeceu o coração dessas pessoas, que tentam prejudicar o próximo, que em vez de se preocupar com a própria grama, ficam olhando o quão verde está a grama do vizinho. Aqui é a prova viva de que quem nunca fez maldade com o outro e que o bem sobressai. Você não será mais consumido por essas forças que vêm de baixo, densas. Parece que se preocupavam muito com você, ao ponto de querer ficar espionando a tua vida, em vez de se incomodar com o próprio jardim delas, em vez de focar no florescimento, preferem despetalar a natureza. E isso, para mim, é alguém que já tem um coração doente, que não aceita a energia, a alegria dos outros, que vê uma ameaça, que não consegue enxergar o próprio valor porque veio de um lugar sujo, que não tem ética, que para passar por cima dos outros não pensa, vai lá e faz. Você está compreendendo que o teu sucesso incomoda, o teu sucesso no trabalho, o teu sucesso nas relações interpessoais. E é por isso que você não deve ter expectativas, nem que te aplaudam e muito menos que te critiquem, porque aí você não fica à mercê da opinião alheia. Simplesmente faça o seu melhor trabalho, doe a sua melhor energia, carta do Papa, porque assim você consegue fazer com que essas pessoas tirem o foco de você. E sem contar de se conectar com a sua espiritualidade que está disposta a te proteger de tudo. A todas as situações inadequadas que fizeram você passar esse ano. A inveja que essas pessoas sentem, muitas vezes, nasce nessa incapacidade de conseguir chegar aonde vocês estão, de ter quem você tem ao seu lado e das oportunidades que bate na sua porta. Talvez seja porque você coloca o seu coração em tudo, enquanto elas estão com o coração muito machucado e adoecido. Gratidão, te aguardo no próximo momento para mais uma leitura.